sou o Pedro. Eu sou o Lucas. Eu sou o Troncoso. Aí agora tá na abertura. Fechou? Ó, estamos trazendo mais um vídeo pra vocês, beleza? Antes de começar o desafio aqui, se inscreve no canal, siga a gente no Instagram. O meu é lucasunitim.10, PDT Valentim. O meu é gabriel_troncoso. Beleza, ó. Eu vou explicar o desafio é o seguinte. Eu quero desafiar o goleiro do canal. Fechou? Eu acho que eu sou maior que ele. Comentem aí o que vocês acham, fechou? Cara, você vai perder. O que você tá achando de eu desafiar você? Eu não acho nada, eu não. Cara, eu acho que o Troncoso tem, que ele é mais favorito. Não, sim, eu achei ele mais favorito porque ele já treina. Eu já fui goleiro. Tem um vídeo aí que já foi do goleiro que eu perdi, mas. E já passou, passado. Beleza? Ó, vamos fazer aqui. Bora. E não se esqueça de seguir o Instagram do canal, que é _tragista, beleza? Então, bora lá. Porque eu perdi o equilíbrio, mas vocês viram que eu fiz um golaço. Vamos lá, galera. Agora vem do Pedro, vamos ver como é que ele vai se sair. Ah, placar, acho que vai estar aqui em cima o placar. Bora. Tomou gol! Ó, Pedro tomou gol, trocou isso também. Então ninguém ganha esse desafio, fechou? Tem mais dois ainda. Bora lá. Bom, galera, ó. Segundo desafio, eu vou tocar numa trave, na outra. O Lucas vai chutar em qualquer canto. Ó, eu vou falar. Eu não sou bom goleiro, não, velho. Vou bater essa aqui com o pé. Eu vou ter que catar bonito. Vai! Chutei errado, mas essa é a última que pegou na trave bonita. Agora vamos ver como é que vai sair o Troncoso. Bom, galera, ferrou pra mim, como vocês viram. O Pedro não tomou nenhum gol nesse desafio. Agora a pessoa é toda em mim. Eu vou tentar pegar os três chutes. Ou vamos ver se o Luquinha vai chutar pra fora. Vamos lá. Bom, galera, então, vocês viram que tá empatado, então, tipo, não tá tendo graça, vocês não estão vendo muita defesa. Mas, então, a gente vai fazer uma alternância, beleza? Se eu fizer o gol no Pedro, por exemplo, e o Troncoso defender, ele ganha o segundo desafio, aí fica 1-0 pra ele. Aí a gente vai pro terceiro desafio, entendeu? Então, bora lá. Vai ser alternância, ficar empatado, aí vai ter que ir pro terceiro desafio mesmo. Ó, galera, o Lucas vai chutar aqui. Bom, tem que defender, né? Eu quero ganhar Troncoso. É fio de goleiro. Tem que provar que eu sou bom. Vamos lá. Bom, galera, de novo. Pedro defendeu. Tá tudo empatado. Tá a resposta do anime de novo. Vamos lá. Vamos ver se eu pego. Não é possível, galera. A bola não quer entrar. Não quer. O que a gente faz agora? Vamos. Pênalti. Pênalti. Então bora. Só lembrando que eu sou pegador de pênalti. Eu não adivinho o canto, não. Não caiu qualquer um. Tô de olho. Vamos, galera, eu tenho que defender pelo menos uma pra ganhar. Vamos! Não, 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 não
Bom, galera, esse foi o vídeo. Não se esquece de se inscrever no canal, seguir a gente no Instagram. Esse foi o vídeo, Trocou as Ganhas. Falou e tchau!